Novo amigo. Novo amigo. Tá bom, uma coisa de cada vez. Primeiro, escolher as suas roupas. Você quer para elas? Perfeito! Agora é hora de escolher que animal você vai ser. Legal! E qual é a cor? Você gostaria de usar óculos? E que tal um chapéu? Muito bacana! Se você já quiser jogar, escolha sim. Se quiser fazer alguma mudança, escolha não. Olá, que bom conhecer você! Espero que esteja a fim de se divertir muito. Vamos começar do começo. Você pode se mover um pouco. Você pode andar pela área em qualquer direção que quiser. Você aprendeu muito rápido. Que tal a gente ir andando pra cá? Uma poça de lama! Todo mundo adora ficar pulando em poças de lama. E você? Também vai querer ficar pulando? Vou mostrar como se faz. É muito fácil. É só andar até a poça de lama e pular pra dentro quando o ícone aparecer. Bem, foi divertido, né? Se esse ícone aparecer de novo, siga a instrução. Quem sabe que novidades divertidas você vai achar. Onde a gente estava? Ah, sim! Família! Sua família, é claro. Tá na hora de você conhecer eles, não é mesmo? Por que você não começa contando sobre seu pai ou sua mãe? O que você acha? Esse é seu pai ou sua mãe? Ou deveríamos fazer algumas mudanças? Vamos resolver a primeira coisa. Que roupa vamos escolher? Boa escolha! Qual cor para as roupas? Ótimo! Agora, que tipo de animal? É claro, é claro. E a cor? E terminamos! Que roupa legal! Algumas pessoas têm famílias grandes, com muita gente. Outras têm famílias menores. Só duas pessoas. Nenhuma família é melhor que a outra. São só diferentes. E a sua? É uma família grande? Você pode adicionar mais parentes usando o sinal de mais. Ou pode começar o jogo com a família que vê agora. É só ir até o sinal de confirmar e aceitar sua família.
Agora que a família está toda aqui, vamos nos divertir juntos. Que tal um jogo de futebol? Para jogar, é só você andar até a bola e chutar quando o ícone aparecer. Vem então, tente fazer um gol. Yahoo! Gol! Que chutão! Muito bom! Por que você não tenta de novo? Parabéns! Ufa! Tá bom! Você venceu! Boas-vindas! Eu sou o Senhor Touro e este é o Senhor Rinoceronte. Viemos aqui construir sua nova casa. Ah, achei que a casa já estava construída. Ah, não, não. A gente estava esperando você. Mas não se preocupe, vai ficar pronta já, já. Assim a gente pode construir a casa juntos, do jeitinho que você quer. Mas eu não sei nada sobre construir casas. Oh, eu também não sei nada de construir casas. Ah, é muito fácil. Deixa que eu mostro. Vamos começar com a parede. Você pode escolher a que gostar mais. Todas são muito boas. Agora, vamos ver os telhados. Ótima escolha. E a porta, como fica? Incrível! Agora, vamos escolher as janelas. Quase lá! Que tal decorar um pouquinho? Talvez um balanço? Uma árvore? O que você quiser! Que casa fabulosa! Vamos completar? Prontinha! Ficou muito linda! Sem falsa modéstia! Ficou! Eu quero muito ver como ela é por dentro. Esperamos que vocês gostem. Tchau, pessoal! Tchau, senhor Touro! Tchau, senhor Rinoceronte! Vamos entrar. Vamos. Isso é muito empolgante. E eu gostei. Que casa mais legal! O que você acha? Acho que vamos ser felizes aqui. Quem poderia ser? Acabamos de mudar. Bom, vamos sair e descobrir. Quem pode estar na porta? Ah! Vocês devem ser os novos vizinhos. Resolvemos aparecer e dar as boas-vindas a vocês. Boas-vindas! Boas-vindas! Eu sou a Peppa Pig. Esse é o Papai Pig. Essa é a Mamãe Pig. E esse é o meu irmãozinho George. Obrigado pelas boas... Sei que vocês acabaram de chegar. É, a gente se mudou agora mesmo. A gente ainda nem teve a chance de ver a casa inteira por dentro. Façam isso mais tarde! A gente tem que ir pra escolinha agora! Peppa, o pessoal novo está muito cansado. Podem ir amanhã. Mas hoje é o Dia Internacional! Todo mundo tem que ir! Dia Internacional? O que é isso? É o melhor dia de todos! A Madame Gazela ensina um monte de coisas sobre o mundo todo! Oh, que interessante! O
que você acha? Quer ir para a escolinha junto com a Peppa? Muito bem. Por que você não vai com ela enquanto a gente termina de arrumar a casa? A escolinha é por aqui. Vem comigo! Só tem que atravessar o campo pra chegar na escolinha. Dá pra andar de bicicleta aqui. Você sabe andar de bicicleta? Para usar a bicicleta, é só chegar perto e subir nela quando o ícone aparecer. Muito bem! Agora você pode ir mais rápido e até tocar a campainha. Você pode subir e descer da bicicleta sempre que quiser. Procure coisas para brincar. Essa é a escolinha. É aqui que eu encontro meus amigos. Vamos lá! Olá, Peppa! Ah, vejo que você trouxe companhia. Sim, Madame Gazela. Gente nova na vizinhança. Olá, Peppa! Olá, colega! Venha, sente-se. A gente já ia começar. Vocês sabem que dia é hoje? Dia Internacional! Muito bem! Hoje, vamos aprender tudo sobre os países do mundo. Todos eles? Bom, alguns deles. Quais deles? Bom, tem os Estados Unidos. Lá eles têm prédios muito altos e fazem muitos filmes. Tem a França. As pessoas adoram croissants lá. Croissants são incríveis! Na Alemanha, faz muito frio. Mas eles bebem chocolate quente para se esquentar. Adoro chocolate quente! Eu também! A Itália é quente e bela. E não vamos nos esquecer de Barcelona e suas praias ensolaradas. É mesmo, e eu nunca fui pra praia. Eu já! É muito bom! Ah! Sabe onde mais tem praias muito boas? Na Austrália! O pessoal lá adora surfar. Eu quero visitar esses lugares todos! Quero ir pra Nova York, Hollywood, Londres, Paris, Barcelona, Itália, Alemanha e Austrália! Bom, mas que sorte! Você pode visitar todos esses lugares no navio de cruzeiro que acabou de chegar. Os pais de vocês vão levá-los lá se vocês pedirem. Oba! Esse é o melhor dia internacional de todos! Oba! Vamos lá! Tá bom. Ah, você voltou. Como foi? A gente quer ir no navio de cruzeiro. Navio de cruzeiro? Isso! Ele vai levar a gente para os Estados Unidos, Itália, Alemanha... Não sei, Peppa. Não temos passagens. E o novo pessoal ainda está se ajeitando na casa nova. Que história é essa de navio de cruzeiro? Ahoy! Quem poderia ser?
Essa é a nova casa da vizinhança? Isso mesmo. E você, quem seria? Sou a Capitã Lontra do navio de cruzeiro. Olá. Olá, Capitã Lontra. Que grande família você tem aqui. Então, eu vim convidar todo mundo para embarcar no navio. Para convidar a gente? Isso mesmo. Como novos moradores, convidamos vocês a virem com a gente em qualquer viagem que quiserem. Oba! Mas ainda estamos arrumando e nos acostumando com a casa. E, na verdade, não somos novos. Bem, eu topo uma viagem. Papai Pig, a oferta vale para todo mundo nessa casa. Se você quiser viajar, é só pegar o carro e vir até o porto. Eu levarei vocês para onde quiserem ir. Vejo vocês no navio. Tchau! Tchau, Capitão! Então, o que você acha? Acho que a gente devia viajar. Agradecemos a oferta, mas não podemos mesmo agora. Se bem que... você gostaria de ir? Sim. Tudo bem. Você vai no navio de cruzeiro com a Peppa e a família dela. Oba! A Capitã Lontra convidou todo mundo para o navio de cruzeiro. Mamãe e Papai Pig vão levar você no carro. Muitas aventuras emocionantes esperam você. Boas-vindas ao seu quarto. Você dormirá aqui na hora de dormir. E vai brincar com Peppa sempre que quiser. Mas tem outra coisa que você pode fazer aqui. O que será? É o armário, é claro. Ele serve para trocar suas roupas, óculos e chapéu. É só chegar perto e abrir. Ele estará esperando sempre que você voltar ao seu quarto. Você veste fantasias muito incríveis! Mas que bom ver vocês por aqui. Quer brincar de pilotar meu aeromodelo? Sim, por favor. Aqui, tome o controle. O aeromodelo do vovô é fácil de controlar. Você pode fazê-lo subir, descer e acelerar. Thank you.
Olá! É sempre bom ver você. Vamos até o navio de cruzeiro? Sim, Peppa. Vamos embarcar numa aventura. Eu adoro aventuras! Mas vai ser assustador? Nem um pouco. Vai ser muito divertido. Oba! Mas pra onde a gente vai? Digo para irmos para Paris, a cidade mais bela. Ah, mas eu queria ir para a praia na Austrália. E eu quero ir para os Estados Unidos. Tenho uma ideia. Por que não deixar a amizade nova decidir? Ótima ideia, Mamãe Pig. Vamos logo para o porto. E você diz para a Capitã Lontra para onde quer ir. Vejo que, no fim, vocês decidiram viajar e trouxeram uma nova amizade. Vamos partir numa viagem ao redor do mundo. Sorte sua. Meu navio pode te levar a qualquer lugar que você quiser. Pode levar a gente pro espaço? Não. Menos pro espaço. Na verdade, qualquer lugar no quadro. Ah, que empolgante! Tem muitos lugares para visitar. Não consigo escolher. Todos parecem legais. Para onde você gostaria de ir primeiro? Quando você quiser, vá ao quadro e escolha que lugar quer visitar primeiro. Aqui os diferentes lugares que podemos visitar. Eu recomendo começar por Nova York. Essa é Nova York, onde encontramos prédios tão altos quanto as nuvens. A Alemanha tem feiras de Natal maravilhosas no meio da linda neve branca. Em Barcelona, se pode jogar futebol na praia perto do mar. A Austrália é muito longe e quente. Podemos ir lá visitar a Grande Barreira de Corais. Londres é a capital da Inglaterra. Se você visitar Londres, quem sabe não verá a rainha. Itália. Vamos lá fazer uma pizza para um almoço delicioso. Você quer mesmo ir aqui? Ou gostaria de escolher outro lugar? Ótima escolha! É muito bonito! Certo! Todos a bordo! Todos a bordo! Todos a bordo! Todos prontos para zarpar? Estamos prontos! Então vamos ligar os motores... E lá vamos nós! Para a família Canguru. Senhor Pig, que surpresa! Kylie, olha quem tá de visita. Olá, Peppa. Olá, George. Olá, Kylie.
A gente estava de passagem e resolveu entrar e dizer oi. Boa! Que tal a gente mostrar os nossos lugares preferidos para vocês? Sim, sim! Podemos ir de carro até a praia para visitar a Grande Barreira de Corais. Ou pegar o avião até a região do Outback para um piquenique especial. Tem tanta coisa para ver na Austrália. O que é que vocês querem fazer? Muito bem. Vamos de avião fazer um piquenique no Outback. Todos a bordo! Todo mundo pronto? Sim! Então vamos lá! É hora de voar. Você pode subir, descer ou acelerar o avião. Lá embaixo. Estamos sobrevoando agora. Ah! Oh, parece um deserto. Mais ou menos. Mas o Outback também é um lugar mágico e especial para nós. Flying in an aeroplane on a sunny day. Going to a picnic a long, long way away. Going to the Outback on a sunny day. Flying to the Outback a long, long way away. Certo. Vou começar a preparar o churrasco para o almoço. Por que vocês não vão brincar no Outback? Nós podemos treinar jogar o bumerangue. Ou jogar um pouco de cricket. E fiquem de olhos abertos para os koalas. O que vocês querem fazer? Esse é o meu bumerangue. Ele volta quando você joga. Tenta você. Segure o bumerangue por um momento, depois jogue. Quanto mais você segurar, mais longe ele vai. Vamos tentar jogar cricket. Legal! Vamos jogar cricket. Toma, você pega o taco e eu jogo a bola. Boa sorte. Levante o taco e dê a tacada quando for bater na bola. A bola caiu numa árvore. Está vendo a bola, Peppa? De pelúcia pegou. Ele não é de pelúcia. É um koala. Viva! Achamos um. Squeak! Muito bem, pessoal. O almoço está pronto. Uma espiga de milho. Que piquenique mais delicioso. Quando acontece um piquenique, a senhora Pato sempre vem. Não tem chance da senhora Pato aparecer no meio do deserto. Oh, as
senhor ornitorrinco sempre costuma aparecer quando nós fazemos piqueniques. Milho cozido pra todo mundo. Mas que delícia! A senhora ornitorrinco também acha. Muito bem. Vamos voltar para casa. Todos no avião. Lar doce lar. Que passeio incrível no Outback. Eu adoro o Outback. O que é ele mesmo? Muito bem, pessoal. Vamos para a van. Nós vamos ver uma coisa incrível na praia. Oba! A praia é logo adiante. Dirija a van para a frente. A gente ia ver uma coisa incrível! Não tem nada aqui! É porque está embaixo da água. Tem muita vida incrível no leito do mar. E é meu trabalho tomar conta. Quando você quiser, entre no submarino e vamos explorar o oceano. Vamos lá! Lá vamos nós! Uau! Tem todas as cores do arco-íris! O nome é Grande Barreira de Corais. É feita de corais e tem quilômetros e mais quilômetros. Meu dever é proteger a barreira. Podemos levar um coral para casa com a gente? Lamento, Peppa. Só podemos olhar. Nada de tocar. O submarino pode se mover em qualquer direção. Por que você não pilota? Se você achar alguma coisa interessante, pode pegar com as garras. Que dá pra pegar com as garras. Mas você disse pra gente não tocar em nada. A gente não pode tocar em absolutamente nada que seja daqui. Só que moedas de ouro não são do oceano. E a gente pode usá-las pra pagar mais pesquisa marinha. Pegamos o tesouro! Olá! Agora, vamos voltar para a van. Uau! Eu adoro mergulhar no submarino! E aprendemos como é tão importante manter o coral seguro. Que bom que vocês se divertiram! Poxa vida!
Vejam a hora. Eu sinto que teremos que seguir com a viagem. Ah, tão cedo! Infelizmente, muita coisa para ver. Mas obrigada por guiarem a gente. Eu me diverti muito! Voltem logo! Mamãe, podemos ter uma barreira de corais no jardim? Acho que não, Peppa. Não temos nosso submarino. Muito bem! Você aprendeu muitas coisas sobre a Austrália e achou um tesouro perdido. E foi muito divertido!